Portal Drops, no lançamento da pedra fundamental do Centro Esportivo do Jardim Morada do Sol, em Indaiatuba, na manhã desta sexta-feira. A cerimônia marca o início da obra, que deve ser concluída em 30 meses. O investimento é de cerca de 44 milhões de reais. O centro esportivo deve atender cerca de 60 mil habitantes dessa região do Jardim Morada do Sol. Essa é a pedra fundamental, que é onde são colocados os nomes das autoridades envolvidas na construção dessa obra. Diversas autoridades acompanham o lançamento dessa pedra fundamental aqui, e as máquinas já começam a fazer a terraplanagem aqui no terreno para início da construção do novo centro esportivo do Jardim Morada do Sol.